Olá, muito boa noite. Você já está assistindo Consumidor em Pauta. E eu adoro fazer esse programa porque ele é um programa de utilidade pública. Aliás, a TVE, através de sua equipe técnica, nos mantém aqui em casa, eu aqui, os advogados lá no escritório deles, na casa deles, falando sobre direito do consumidor. Então, sempre, sempre a gente tem alguma coisa para responder para vocês. Graças à equipe técnica da TVE, nós estamos aqui agora falando tranquilamente para todos vocês. Tá bem? Vocês podem mandar perguntas para o programa e as perguntas podem ser mandadas através do nosso e-mail, que é esse que está na tela aí para vocês, tá? Podem mandar também através do nosso WhatsApp. E vocês podem usar o WhatsApp à vontade, porque nós sempre temos alguém para responder a sua pergunta. Agora você pode usar também isso aqui, que é uma novidade, é um vídeo. Vocês podem fazer um vídeo, não muito comprido, claro, perguntando sobre qualquer coisa que vocês queiram. Perguntem, vocês vão aparecer no ar, vai ficar bonitinho, vou gostar muito. Tenho certeza absoluta que vocês vão gostar também. Tá bom? Então usem o nosso telefone também para fazer o seu vídeo e perguntar sobre as coisas do programa. Esse programa é ao vivo também no Facebook. Basta que vocês acessem o endereço que está aí na tela, que é o endereço do Facebook. E se vocês quiserem assistir o programa amanhã ou depois no YouTube, lá estará lá também nesse endereço que nós estamos colocando aí na tela. Tá bem, então? Explicado tudo direitinho? Vamos lá. Hoje nós vamos tratar de direito de família e sucessões. Eu tenho um prazer enorme em anunciar aqui pela primeira vez, já que eu disse que nós teríamos caras novas aqui no programa, né? Nós temos o prazer de receber a doutora Rafaela Barros. Boa noite, doutora Rafaela. Tudo bem com a senhora? Boa noite, Machado. Tudo bem? Tudo bem. Estamos aqui batalhando para que as coisas sejam resolvidas da melhor maneira possível. A doutora Rafaela, em primeiro lugar, eu tenho muita satisfação em recebê-la no programa e passando a fazer parte dos parceiros que nós temos aqui no Consumidor em Pauta. Seja bem-vinda. A senhora vai responder perguntas sobre direito de família e sucessões. Então, eu pediria que a senhora fizesse um pequeno relato, doutora Rafaela, de como foi o ano passado, que foi um ano complicado, em relação ao direito de família. Muito obrigada, Machado. Boa noite a todos. É uma satisfação estar aqui, né? Uma alegria, além de uma responsabilidade muito grande, em virtude dos inúmeros colegas que fazem parte dessa equipe, desse programa tão qualificado, de uma audiência maravilhosa. Enfim, o ano passado, Machado, foi um ano, acho que acredito que para todos, muito um ano introspectivo, um ano de resiliência. Acho que afetou a todos nós de uma maneira geral, clientes, profissionais do direito, famílias, e especificamente na área do direito de família e sucessões, considerando o isolamento, né? O fato de essas famílias elas ficarem muito mais juntas, obrigatoriamente, ocasionou aí uma série de um crescimento exponencial no número de divórcios, uma série de questões aí envolvendo violência doméstica, questões de guarda, enfim, foi um pouco turbulento, mas eu acredito que ser positivo diante do cenário que a gente está vivendo é a melhor postura, né, que a gente tem para fazer, a gente tem para tomar. Doutora Rafaela, eu tenho aqui uma série de perguntas e eu vou lhe explicar já, como é a primeira vez que a senhora participa. Tem umas perguntas que a pessoa pede para não ser identificada, mas nós temos aqui o nome da pessoa sempre guardado para que não haja problema nenhum, tá bom? Mas se aparecer algum anônimo, a senhora já sabe que a gente sabe quem é, tá bem? Tá Vamos bem. lá.
A primeira pergunta veio da cidade de Palmeira das Missões e quem nos manda é a dona Camila. Meus pais são separados e eu gostaria de morar com meu pai, mas minha mãe não deixa. Quero ter pelo menos o mínimo contato com ele, mas ela não permite. E a Camila diz que ela já é maior de idade. E daí, doutor Rafael? Pois é, daí que a vontade da Camila ela tem que ser respeitada, tá? Camila, a partir dos 18 anos, quando atingida a maioridade, tu já é civilmente capaz. Já não és mais tutelada civilmente pelos teus pais. De qualquer forma, o meu sentir, eu imagino que tu não queiras te indispor com a tua mãe ou que eventualmente tu ainda dependas financeiramente dela. E sendo esse o caso, o ideal seria uma conversa, né, prévia, uma orientação profissional antes de ser necessário ingressar com uma demanda judicial ou, enfim, ir para ter alguma espécie de litígio. Doutora Rafael, tem a próxima pergunta, é da dona Liliane, aqui de Porto Alegre. Gostaria de uma ajuda de vocês para resolver um problema. Tenho 17 anos e me relaciono com um homem de 21 anos. Na verdade, queremos morar juntos, mas minha família não permite. E ela pergunta aqui, a dona Liliane, ela pergunta o seguinte: o que que ela pode fazer, doutora Rafaela? Pois é. Liliane, tu és menor de idade perante a legislação, né? Então, a emancipação, que consiste na antecipação da capacidade plena, que seria o fato de tu poderes estar habilitada a praticar todos os atos da vida civil, seria a via mais adequada para que tu atinjas essa maioridade e possa vir a morar junto com esse teu parceiro, tá? Um dos requisitos que poderiam ser supridos, que alcançariam, poderiam te levar a ser emancipada, tá? Seria através do casamento, mas acredito que nesse caso teus pais já manifestaram aí o que eles pensam, provavelmente eles não te concederão voluntariamente essa emancipação. De qualquer forma, existem outras formas legais que tu podes se utilizar, que supridas uma ou outra, tu estarias legalmente habilitada à prática de todos os atos da vida civil, tá? Uma delas seria colação em grau superior, que eu acharia difícil, e uma outra seria tu ser financeiramente autônoma, né? Então, comprovada que tu és financeiramente autônoma ou tem estabelecimento civil ou comercial próprio ou tem emprego público efetivo ou tem posse em concurso público, todos esses requisitos ou um ou outro superados te habilitariam para poderes morar com teu companheiro. Doutor Rafael, deixa eu fazer uma pergunta aqui, uma curiosidade minha aqui. A senhora disse que até 17 anos, com 17 anos, ela é menor. A partir de que idade ela passa a ser maior e pode resolver as coisas dela daí? A partir dos 18 anos, a pessoa atinge a maioridade civil e, consequentemente, pode praticar todos os atos civis, né, como constituir, como o casar. Na verdade, ela já está em idade núbil, né, que é 17 anos. Mas a partir daí, ela poderia celebrar contratos, poderia celebrar todos os atos da vida civil, a partir dos 18. Pois é, então, Liliane, quem sabe não, um pouquinho mais de calma aí, né? vai levando com fé e orgulho, que daqui a pouco está completando 18 anos e já vai poder casar, como disse a doutora Rafaela. Falta a próxima pergunta. Pois, a próxima pergunta é do Valério, que mora na cidade de Canoas. Construí uma casa nos fundos do terreno que é de minha mãe. Tenho mais dois irmãos que não querem, que ao verem a casa pronta, cresceram o olho
e se mudaram para lá. Eles dizem que também são donos da casa, já que a mesma foi construída no terreno de nossa mãe. E o senhor Valério quer saber o seguinte, eles são donos ou não? Valério, os direitos que recaem sobre o imóvel construído no terreno da tua mãe, em terreno de terceiro, são do comprador, tá? São do proprietário. Então, hipótese alguma, eles seriam donos da tua casa e tampouco do terreno da tua mãe, que é pessoa viva. Tá? De qualquer forma, em eventual litígio judicial, tu poderias requerer, tu tens o direito de retenção, que significa que tu pode se utilizar da casa, reter a casa, enquanto tu não fores indenizado pelos valores que tu utilizasse para essa construção. Isso é chamada acessão pela doutrina, tá? E em outro caso, em sendo consideravelmente maior o valor da casa, da tua casa, temos o que a doutrina chama de acessão inversa, que é quando justamente tu ficas como proprietário do terreno em troca de pagares daí tu sim a indenização para tua mãe, pelo valor do terreno. Pois é, né? Às vezes estava lá o terreno, né? Baldio, sem ninguém, lá a pessoa foi lá, construiu uma casa, os irmãos, claro, cresceram o olho, vão lá e querem a casa. Bom, direito de família tem disso também, né? Eu às vezes fico pensando aqui que eu adoro um programa de direito de família, mas ele às vezes nos causa uns problemas, nos apresenta uns problemas. Eu não queria ser advogado nessa hora, não. É verdade. Vamos sofrer. Bom, vamos lá. A gente trabalha então. Muito. Trabalha, né? Vamos perguntar aqui, ó, tem uma pessoa que é anônima. Como meu ex-marido estava com a pensão alimentícia atrasada, foi decretada a sua prisão. Ele pagou 3 meses judicialmente, mas nada foi falado em relação aos demais meses atrasados. A juíza mandou arquivar definitivamente o caso. E essa pessoa, esse anônima, quer saber o que deve fazer. Bom, provavelmente houve o ingresso de uma ação pelo rito coercitivo, tá? Que se caracteriza justamente pela cobrança dos 3 meses de pensão em atraso. Então, considerando a existência ainda, né, ainda que arquivado esse processo, considerando a existência dessas parcelas vincendas, elas também são cobráveis. Então, basta um pedido para o desarquivamento desse processo e, consequentemente, ele segue o rito normal. Ou, se tiver problemas para desarquivá-lo, basta o ingresso de uma nova ação de execução. Doutora Rafaela Barros, nós vamos fazer o seguinte, nós vamos fazer um rápido intervalo, mas o nosso intervalo aqui é bem rápido mesmo, é só o tempo da gente tomar um golinho d'água. A gente vai e volta. O programa é o Consumidor em Pauta e o assunto de hoje é direito de família e sucessões. Estou conversando aqui com a doutora Rafaela Barros, que está esclarecendo a todos vocês sobre esses assuntos. Lembrando a vocês que vocês podem mandar perguntas através do nosso e-mail e através também do nosso WhatsApp. E agora vocês podem mandar também aqui, ó, através de um vídeo. Vocês podem aparecer bem bonitinhos, assim como eu. Pô, não, também não estou muito bonito, né? Mas, em todo caso, vamos lá. Brincadeirinha. Minha mulher me acha lindo. Mas, então, você sabe, vocês podem usar o vídeo para perguntar aquilo que vocês quiserem a respeito de qualquer assunto que nós tivemos aqui, que nós temos aqui no programa. Tá bem? Então, vamos lá. Doutora Rafaela Barros, a segunda pergunta, próxima, vem da dona Maria Helena, que mora em Sapucaia do Sul. Faz mais de 10 anos que estou separada e agora quero me divorciar para poder casar com meu atual companheiro.
Acontece que não tenho condições de pagar um advogado. Eu gostaria de saber se tenho direito à assistência judiciária gratuita para fazer o divórcio. Tem direito, doutora Rafaela? Para garantir que ela possa ter acesso à justiça, Machado, que é um direito constitucional de todo cidadão brasileiro, basta que ela comprove a insuficiência de recursos, que o ingresso de uma demanda, a contratação, né, de um advogado particular e, consequentemente, o pagamento das custas e despesas oriundas aí de um ingresso de uma demanda processual, prejudicariam o sustento dela e da própria família. Então, bastaria uma simples petição, uma declaração de que, alegando, né, essa insuficiência de recursos, que acredito que não teria maiores problemas. A lei, a jurisprudência, normalmente, até 5 salários mínimos, a renda, né, sendo a renda da pessoa, normalmente ela já considera, eles nem verificam, via de regra, as possibilidades financeiras, né? Não vão atrás dessa prova. Quer dizer que se ganhar mais ou menos 5 salários mínimos, tem direito à assistência judiciária gratuita, é isso? Sim, basta uma declaração simples nos autos, alegando a insuficiência financeira, e está tudo certo. Que bom. A dona Rosaura mora no bairro Belém Novo, em Porto Alegre. Meu noivo mora muito longe e só pode vir a Porto Alegre no dia do casamento. Pergunto como faço para conseguir uma procuração dele para poder marcar o casamento civil sem a presença dele. E daí, doutor Rafael, o cara só vai chegar e vai casar. Que situação. Bom, Rosaura, a lei, isso é bem comum, tá? A lei, ela permite que a procuração para habilitação ou mesmo para o casamento possa ser realizado sem a presença de um ou de ambos os cônjuges, né? De ambos os noivos. A única exigência seria que o procurador, ele represente apenas um dos noivos. Então, bastaria que o teu parceiro, né, fosse ao tabelionato de notas mais próximo da cidade dele, outorgasse uma procuração para ti com firma reconhecida e poderia te mandar essa procuração por correio para que tu fiques habilitada perante o cartório para poder marcar, né, o casamento de vocês. A próxima pergunta é da dona Dalva. E a dona Dalva mora na cidade de Cachoeirinha. Sou separada, tenho 3 filhos e meu ex-marido não paga a pensão alimentícia faz 3 anos. E ela pergunta o que ela pode fazer, doutora Rafaela. Nesse caso, a Dalva, como mãe, né, guardiã, ela pode e deve. Isso é um dever da mãe guardiã no exercício da proteção dos filhos, no exercício do poder parental. Então, ela pode e deve cobrar esses alimentos, né, já que ele não paga faz 3 anos, provavelmente essa quantia, ela já foi fixada em juízo, então essas dívidas, elas estão em aberto. Então basta entrar com uma ação de execução ou sobre o rito da prisão, cobrando os 3 últimos meses de pensão em atraso, ou pelo rito da penhora, que aí é o rito expropriatório, para garantir aí o pagamento desses valores em atraso, já 10 anos, né? A dona Helena, ela mora aqui em Porto Alegre. E ela diz, ela manda perguntar o seguinte: tem uma dúvida e presta esclarecimento aos advogados do programa que fazem tanto pela gente. Muito obrigado, dona Helena. A senhora que faz muito por nós, fica nos assistindo, nos aturando, né? Principalmente a mim, que fico todos os dias aqui, né? Então, a senhora faz muito por nós. Casei no Piauí e preciso ir até o Piauí, agora eu moro no Rio Grande do Sul. Pergunto se posso fazer meu divórcio aqui ou se ela tem que ir até o Piauí, doutor.
O ingresso da demanda de divórcio, ela segue algumas regras de competência, tá? Eu não sei, eu teria que verificar se ela tem filhos com esse ex-marido. E entendo filhos com esse ex-marido, o foro competente, a cidade, para ingressar com essa ação de divórcio, seria o foro do guardião responsável pelos filhos incapazes. Em havendo casos também de violência doméstica, o foro competente é o da vítima, e não sendo esse nenhum dos casos, a ação tramitará ou no último domicílio do casal, ou em ninguém morando lá, ou no domicílio do réu. Mas acredito, hoje em dia, né, todas as ações elas estão sendo, em todos os estados do Brasil, nós temos a opção de ingressar com demandas pelo portal eletrônico, nós temos a tecnologia a nosso favor, então acredito que isso não vai ser um problema. Ela não vai precisar ir ao Piauí, então, de repente. Não vai precisar ir ao Piauí. Como? Não vai precisar ir ao Piauí. Ah, sim. Não vai precisar. Doutora Rafaela, vou lhe fazer uma pergunta aqui particular. A senhora gosta muito de ler, é porque eu estou vendo uma biblioteca bem grande nas suas costas. A senhora, ou é tudo técnico? Mas não são todos meus, não são todos meus. Ah, bom. Não, porque eu gosto de ler bastante também, eu tenho bastante livros aqui. A dona Virgínia mora na cidade de Estância Velha. Vou comprar uma casa, mas o financiamento será em nome de minha sogra. Quem fará os pagamentos será eu. Gostaria de saber se, caso eu me separe do filho dela, terei direito à casa. Terá ou não, doutora Rafaela? Pois é, Virgínia. Hipoteticamente, considerando, não sei quem se vai estar no teu nome esse contrato de compra e venda ou no nome da tua sogra. Mas se estiveres no teu, acredito que não, que o financiamento no nome da tua sogra teria que ver qual a razão. Não vai ter maiores repercussões em uma eventual separação ou divórcio. Tua ameação estaria garantida. Agora, se a tua sogra fores a contratante, fores ela a compradora registrada no contrato de compra e venda, né, na escritura, e o financiamento também em nome dela, ainda que faticamente seja tu quem alcance os valores, quem faça, realize, né, os pagamentos dessas parcelas de financiamento, aí eu acredito que terias que comprovar que esses alcances foram realizados por ti, e aí talvez sim, acho que não é o caminho mais correto. Não é o caminho mais adequado. Todas as coisas que a gente adquire, não é, doutora Rafaela? É casa, carro, moto, qualquer coisa, no nome de terceiro, a gente está sempre correndo risco, né? Ou não? É verdade. É verdade. Seria um contrato de gaveta, né? Se o contrato de compra e venda foi realizado em nome da sogra, casa dela, proprietário ou comprador. A casa é dela. É, se o contrato de compra e venda for realizado no nome da sogra, ainda que ela que seja pagadora desse contrato de financiamento das parcelas, é complicado. Seria um contrato de gaveta, ele não tem, né? Pois é, daí vou eu lá e compro no nome da minha mulher, não digo no nome da minha mulher, mas como no nome de um irmão meu, e daí eu morro e o meu irmão diz assim, ah, nossa, a casa aqui é minha. E daí, o que eu faço? Tem que provar que fui eu que paguei? Tua mulher não vai nem poder te matar. Como? A mulher não vai... É, teria que ter... Demandaria aí uma longa instrução probatória, né? Tá bom. Doutora Rafaela Barros, eu tive um prazer muito grande em tê-la aqui no programa. Espero que a senhora tenha gostado também. É, esse nervosismo que a gente sente na primeira participação, daqui a pouco desaparece. Eu tenho certeza absoluta que a senhora estará bem mais à vontade na próxima vez em que estiver aqui no programa. Tá bom, doutora Rafaela? Muito obrigado pela sua participação. Eu que agradeço, Machado.
Tá bem, muito obrigada. Até. Lembrando a vocês que nesta sexta-feira eu estarei de volta aqui e vou tratar de direito previdenciário. A todos vocês, muito obrigado, muito boa noite e até lá!